Nada neste mundo me separará de ti, Senhor. Nada nem ninguém me afastará do seu amor. Pois estou certo que em meio aos problemas, em meio às aflições, em meio às provações, em ti, Jesus, eu sou mais que um vencedor, mais que um vencedor. Em ti, Jesus, eu sou. Em ti, Jesus, eu sou. Nem a morte, nem a vida, nem anjos, nem potestade, coisas do presente, nem do porvir, poderão me separar de ti e do seu imenso amor. Nem altura, nem profundidade, temporais, tempestade, espada, perigo, fome, nem dor, me afastarão de ti, Senhor. Nesta vida todo mundo passa, mas nada justifica viver longe do teu grande amor. Pois estou certo em meio aos problemas, em meio às aflições, em meio às provações, em ti, Jesus, eu sou mais que um vencedor, mais que um vencedor. Em ti, Jesus, eu sou. Nem anjos, nem potestade, coisas do presente, nem do porvir, poderão me separar de ti e do seu imenso amor. Nem altura, está.
dá perigo, fome nem dor. Me afastarão de ti, Senhor. Choram de angústia e de dor, clamam por proteção e por paz. Amigos que sofrem, sua necessidade atende, não deixa o soldado ferido morrer. Verta o bálsamo que a ferida sara. Protege-o com seu manto de amor. O pão partiremos, sim, descanso lhes dará. Sua ordem lutaram na frente para o rei, e o forte inimigo puderam vencer. Mas por este esforço Satã intentou suas vidas matar, não deixa o soldado ferido morrer. Verta o bálsamo e a ferida sara. Seu manto de amor. O pão partiremos, sim, descanso lhes dará. Faz viver.
Jesuia, Bangalisa, o Jesuia, Bangalisa, o Jesuia, Bangalisa, o Bangalisa, ué, Crisioia, o Aquibi. Ele te o afaque crescio, camoia, o Jesuia, Mangalissa, o Mangalissa, ué, crescio. E que a gente precisa de um amigo pra desabafar, e chorar os desenganos. Você muito
que você fez por mim. Me ajudou a vencer e a ser feliz. Como posso agradecer a tão grande amor? Te entrego a minha vida, meu amado Salvador. Jamais esquecerei o que você fez por mim. Me ajudou a vencer e a ser feliz. Como posso agradecer a tão grande amor? Te entrego a minha vida, meu amado Salvador. Eu
quando neste mundo vi teus planos e todos meus castelos desabarem ao chão, quando os meus problemas pareciam não ter fim, procurei ajuda por uma mão. E os meus amigos, onde estão? Só portas fechadas e desculpas escutei. Então, na última lágrima, eu me encontrei. E me amou sem eu entender. E me ajudou sem eu merecer, e me fez feliz. Meus planos e todos meus castelos desabarem ao chão, quando os meus problemas pareciam não ter fim, procurei ajuda por uma mão. E os meus amigos, onde estão? Só portas fechadas e desculpas escutei. Então, na última lágrima, eu me encontrei. E me amou sem eu entender. E me ajudou sem eu merecer. Me fez feliz. Então, na última lágrima, eu me encontrei. E me amou sem eu entender. E me ajudou sem eu merecer. E me fez feliz. Derramar a tua unção.
assim a tua morada. Vem me envolver com o teu poder, pois sem ti não sei viver. Ah, eu abro a porta fazer de mim o que quiser. Pai, eu quero ser o filho que te agrada e levar ao mundo a tua palavra, te servir enquanto eu viver. Porta do meu coração, venha derramar a tua unção e fazer de mim o que quiser. Pai, eu quero ser o filho que te agrada, levar ao mundo a tua palavra, te servir enquanto eu viver.
meu Deus, ouve a minha oração. Livra-me, te peço, desta minha solidão. Ninguém neste mundo pôde me ajudar. O amor e a paz me dá. Em nome do teu Filho, Jesus Cristo, livra-me depressa, pois estou aflito. Estende a tua mão para me ajudar. E meu fardo aliviar. Jesus, Jesus, só tu podes me ajudar. E das minhas angústias libertar. Jesus, Jesus, só tu és a solução, a solução, o remédio pra curar teu Filho, Jesus Cristo. Livra-me depressa, pois estou aflito. Estende a tua mão para me ajudar. E meu fardo aliviar. do teu povo, porque o Senhor está aqui
Pai, eu nunca mereci nada do Senhor. Quem sou eu? Quem sou eu para o Senhor ouvir tanto? Mas eu sei que o Senhor me ouve. Esse povo veio com tanta esperança que hoje, com doenças incuráveis para os homens, Senhor. Há pessoas aqui cancerosas, aidéticas, paralíticas, cegas, surdas. Também há pessoas com a família abalada, o lar destruído, a vida sentimental. Há pessoas endividadas. Pessoas, Senhor, que não aguentam mais. Estão cansadas, Pai. Já percorreram tantos caminhos, já bateram em tantas portas, sabe, Senhor? Eu vejo os milagres do meu Deus, e aí me dá vontade de sair por aí e curar todo mundo. Não deixar ninguém sofrendo. E às vezes há pessoas que não querem, porque não acreditam, zombam, escarnecem. Mas esses que aqui estão, eles não são assim. Eles vieram aqui porque carregam no peito uma esperança de que o Senhor possa tocá-los, de que o Senhor possa remover da vida deles a dor, como diz essa música, a dor na carne, como também na alma. O Senhor marcou esse encontro para esta multidão, com esta multidão. Então o Senhor envia anjos, envia o teu poder para remover o câncer, para remover a dor, para remover o sofrimento, o desespero, a angústia. Oh, meu Deus, ouça agora o meu clamor. Ouça o clamor dos teus servos. Sabe, meu Pai, eu, se eu fosse alguma coisa, se eu fosse importante, alguém, eu abençoaria, resolveria os problemas do teu povo, mas eu nada sou. Mas o meu Deus é tudo de bom, o meu Deus é poderoso, e eu imploro ao meu Deus que mude a história desta nação. Eu imploro, meu Deus, que restaure a esta gente. Senhor, purifica o sangue. Senhor, toca nas pernas do paralítico, nos olhos do cego. Toca, meu Pai, agora. E onde houver o mal, onde houver a derrota, o espírito de morte, abandona agora, Satanás. Abandona a vida dessa pessoa. Abandona o corpo desta pessoa, maldito. Agora mesmo. Eu dou ordem de cura. Receba, igreja, agora. Receba o milagre.
receba a vitória agora. Receba pela mão de Deus. O câncer vai ter que sair por causa da mão de Deus. O tumor desaparece, a hérnia, a dor no corpo, a dor de cabeça, a dor nos ossos, a miséria, o desemprego, as dívidas. O mal vai ter que sair da sua vida agora. Vai sair por causa do poder de Deus. Você que me ouve em casa, no hospital, você que me ouve dentro de um automóvel, onde quer que você esteja ouvindo essa oração, ela é para você. Receba o toque da mão de Deus agora. Receba o milagre agora. Receba a vitória. A dor de cabeça vai desaparecendo nos músculos, nos nervos, a artrite, a artrose, a osteoporose, problema nos pulmões, na próstata, a mulher que tem um mioma, um cisto, o mal vai sendo removido agora. Ô Pai querido, remova o mal. Remova, Senhor, a dor. Remova, Pai, o sofrimento, o desespero agora. E dê a vitória, Senhor. Eu determino agora, igreja. Receba a vitória, receba a prosperidade. Receba a restauração na família. Receba o milagre agora, eu declaro em nome de Jesus.